Seja bem-vindo a Alto Som, na AV, Acadêmico Nilo Figueiredo, 111, Centro de Lagoa Santa. Aqui você encontra som automotivo, multimídias, manutenção em máquinas de vidros e portas, insulfilm, alarmes, lâmpadas, palhetas, baterias, serviço de reboque, tapetes, capotas marítimas, volantes esportivos, acessórios em geral, tecnologia sonora de ponta e personalização completa.